Vamos a rir com Deus! Mal. Vocês querem que os franceses enchem os navios de peixe que podia ser nosso? Porquê é que está tudo constantemente ir para a Groenlândia? Mas lá é pior que este. Este navio vai dar meia volta e eu vou ficar em São João da Terra Nova. Os homens não respeitam quem ama, mas sim quem teme. É que se a coisa der para torto, não penso que é por sentir alguma compaixão por eles que se sofrem. Abre! As mapas! Solta foguete! Se o Dom Maria morre, eu juro que mato o capitão. Então veja lá se convence o capitão a dar meia volta, antes que seja tarde demais. Parou! Acabam de assinar a vossa sentença de morte! Parem todos! Eu não quero mais mortos neste lugar! Isabel, regressa! Que este mar não dá para brincadeiras! Eu já não podia mais! Eu já não podia mais! Foi o mar!